lá em todo o Brasil, vamos mandar um bando disso aqui na pescaria, né? Vamos agora, merendemos, vamos pescar agora, vamos dar um início. Vamos deixar por ali, né? Pegar, tem que pegar o assado da meia-dia, peguemos agora, aqui a faladeira, né? Tudo em punho, ó. Fazia mais fácil fazer um pirão, né? Fazer um pirãozinho escaldado no meio do coco aí, galerinha do Brasil, ó. E tá aqui o açudão aqui, pra gente jogar a tarrafa. Olha o Luiz aí, ó. Começar agora a pescaria. Começar agora a pescaria. Show! Outro novo pescador aí, né? Outro novo pescador aí, barra gente aqui. É. Pois é, é aí, vamos pescar. Já os tucunaré aí. Nós pegamos os tucunarézinhos aí. Deus quiser, vai dar certo. Manda um alô para toda a galera aqui que tem o seu canal no YouTube. Valeu, muito obrigado. Valeu. Um abraço e um bom dia. E um bom dia. E um bom domingo para nós todos. Aí galera, que imagem bonita aí, ó. E aí, Zé? Aí, ó, Célio. Aí, Luiz. O menino pescando ali de tarrafa, pegando tucunaré, né? É, aí galera, que imagem bonita essa daí, coisa linda, coisa maravilhosa. Aí, aí. Coisa linda aí pessoal, aí. Aí, bonita aí a natureza. Ai, arrocha aí os lances aí. Arrocha, menino. Chama, chama na pressão. Tá. Pois é, galera. Se inscreva, dê um like, dê um joinha, que é muito importante para a gente, viu? Para nós chegar a 1 milhão de inscritos. Se Deus quiser, Deus ajudar, eu, em nome de Deus, a chegar lá. É. Um grande abraço, fico com Deus. Tchau, até o próximo vídeo. Aqui, galerinha. Comendo, hein, galerinha? É, cara bom. E aí, galerinha? E aí, galerinha? Tô mais indo parar, né, galerinha? É. Baixa mais um pouco. É. Escreva aí, ó, no meu lado. O dedo no sininho. Vamos ajudar, né, galerinha? O primeiro do dia, galera, viu? Primeiro, foi? Ah, o Zé ali, pegou um ali, ó. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Um narezinho. Primeiro do dia, né? Primeiro do dia, aí, ó. Primeiro, né? Pois é. Pois é, galera aí. Se inscreva e manda um like, manda um joinha aí. Joinha. Ajude nosso canal aí, né? Nosso canal, estamos aqui, em nome de Jesus, e até o próximo. Pois é. É nóis, ó. Vê. Pois é, Zé. Alô. Boa tarde, rapaziada do canal. Não sei que hora que vocês estão assistindo esse vídeo, né? Aí, ó, o tucunarézinho que eu peguei aqui, ó.
lancei aqui em cima dos pau. E foi o osso, viu, pra tirar, viu? Porque aqui, ó, aqui tem muito, muito pau aqui, ó, muito engancho. Aí eu lancei aqui mesmo em cima dos pau. Aí eu pensei que não tinha nem trazido, eu peguei. Ela, a tarrafa, ela nem encosta o chão, porque é muito pau. Aí eu peguei, fui juntando devagarzinho com a mão, os pés. Olha aqui, ó. Na garzinha aqui, ó. Viu? Olha aí, ó. Só com a mão aqui é ruim de gravar, mas tá aqui, ó. Viu? Com o narizinho aqui, bom, viu? A tarrafazinha, ela nunca tinha sido... Nunca tinha pescado com ela, nova. É a primeira pescaria que eu faço é hoje com ela. Nariz de 50. E o narizinho aqui, ó. Aqui é o resultado, viu? Daqui a pouco a gente volta aí mostrando mais aí pra vocês aí, viu? É nóis, pescador e suas equipes nas áreas. Valeu, daqui a pouco a gente volta aí. Aqui tratando os peixes, viu? Já fazer um sozinho aqui, viu? Olha aí, rapaziada, aqui, ó. Tirar a pedrão aqui, ó. Tá pegando de tarrafa, viu? Aqui é grande, viu? Eu tô com a facazinha assim, com a faca de mergulho, de a nadadeira, né? Tá vendo o peixezinho aqui, ó. Porque a faca aqui é boa, viu? O rapaz é um pirão já escaldado, já. O leite de coco. Tá ali, ó, merindando ali, ó. Tá aqui a batata aqui. Pode vir, ó. Passei as mãos aqui de peixe, ó. Peixinho aí. O carazão aí, vamos fazer o cozido do leite do coco aí, ó, bichão aí, ó. Não, não, Zé Maguinho? Só, só o filé aí, ó. Só o filé, né? Só o milho, né? Carazão aí. Já comi, já vamos fazer um cozido ali, já no leite do coco, vai. Com narezinho, vamos já comer torrado. Isso aqui, ó, aspirando é pra comer, a bicha, as piranhas, mano.